Não, mas dá nada, mas não quero. Tá bem? Não sou mais. Esse aqui não. Thank you.
Não, não vai. É melhor não ir.
Thank you.
Não,
Esses dias eu vi um tweet. E a gente vai dar. Eu vi ele. Pra lá. Ele faz tempinho. Acho que já foi embora.
faz quanto? Uma meia hora, tem mais. Eu estava saí do mar. Não, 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 não